Salve, galera, Douglas Bullet na área com mais um vídeo aí para o canal de Last Day. E galera, hoje é mais uma invasão de vingança aí, porém eu vou deixar sem a minha voz, tá? Só no início do vídeo aí, porque, mano, eu consegui muita coisa aqui nesta invasão, tá? Parafusos, borrachas, mano, muito show de bola mesmo, tá? Só que quando eu tava gravando aí, galera, eu não pude aí fazer a narração, tá? Então eu decidi só gravar o vídeo aí e... deixei acelerado aí pra trazer pra vocês aí os itens que veio nesta base, beleza? E também, lógico, né, fazendo a duplicação de itens aí que não pode faltar, né? Aquela duplicação show de bola, tá? Então, se tá chegando no canal através desse vídeo, já se inscreva, deixe seu like aí no vídeo que ajuda muito aí nesta plataforma que também é meio bugada, beleza? E na divulgação aí do vídeo, tá? Deixe seu comentário aí positivo ou deixe aí a sua sugestão também, tá, galera? Que vai ser muito bem-vindo aí. Link dos canais parceiros na descrição do vídeo aí, salve Twister Games 2019 aí, Nativo Games também aí, parceiros, tá? Show de bola. Então, galera, eu vou deixar aí rolando o vídeo aí, beleza? E comentem o que vocês acharam aí desta invasão, tá? Valeu lembrar que também se inscreva aí pra gente atingir a meta aí de 30 mil inscritos até o fim do ano, galera. É nóis! Bum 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 b